Uma aqui. Fecha a porta, Tiago. Tá. Ué, quer mandar pra todo mundo? Você tá usando minhoca? Tô. Filmando. Tá. Ei! Tô de olho aqui.
Não. Meu irmão tinha um bagulho. Sete um.
10 metros. Poxa, nada aí, cara. É.
Isso aqui, cara. O quê? Onde é que é, amigo? Sim. Como é que é a minha vida, mano?